Panda. Panda. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. She's the lean the family. Bom dia! Aqui estamos em mais uma edição de Conhecendo Profissões. No programa de hoje iremos entrevistar essa grande pessoa. Pode vir. Bom dia! Gostaria de se apresentar? Prazer enorme estar com vocês. Meu nome é Salete Maria Reck Molin, sou psicóloga e estou aqui à disposição. É uma grande honra receber a senhora no programa. Gostaria de chamar meus dois amigos, Bruno e Matheus, para me ajudar a fazer essa grandíssima entrevista. Para começar, qual curso você escolheu e por quê? Eu fiz o curso de psicologia porque eu gosto muito de trabalhar com pessoas e desenvolvimento de pessoas. Você sempre desejou fazer o curso ou foi induzida a fazê-lo? Eu sempre gostei de trabalhar na área humana. A psicologia realmente me cativou muito e foi um desejo próprio. Qual é a duração do curso e onde você se formou? O curso tem duração de 5 anos, fazendo em torno de 7 disciplinas por semestre. E eu fiz na Universidade de Caxias do Sul. Quais as matérias que você mais gostava e quais lhe ajudaram mais no ensino superior? Praticamente toda a formação era interessante, mas eu tinha mais facilidade em ciências, geografia e matemática. Bom, como já é de costume, agora iremos fazer algumas perguntas para entender melhor a profissão do programa de hoje. Qual a sua área de atuação? Eu estou exclusivamente na área clínica, mas já atuei na organizacional também. Como é o dia a dia de uma psicóloga? Você ainda mantém alguma rotina de estudos? Eu tenho uma agenda bastante longa no consultório. A diversidade de pessoas é uma constante. Quanto à formação, um profissional da área da saúde não pode parar nunca. Sempre está estudando. Você já recebeu pacientes com casos delicados, onde teve que tomar um cuidado extra por causa da situação? Vários. Aonde que tinha risco de vida e outras situações delicadas, aonde que precisamos ter um manejo todo cuidadoso e, às vezes, contar com outros profissionais. Como você consegue manter a saúde mental, sabendo que você passa por diversas situações que não são comuns ao seu cotidiano? Então, eu procuro ter uma rotina de sono bem adequada, exercício físico, boas leituras, equilíbrio de toda a ordem para poder atender adequadamente as pessoas. A profissão modificou a forma com que você observa as relações interpessoais? Sim, a gente acaba percebendo mais elementos e tal. Mas é fundamental a gente viver bem os seus papéis. No trabalho, eu tenho meu papel de profissional na área. Quando eu estou em casa, eu procuro ser esposa, mãe, vó, aquilo que estou vivendo naquele momento. E agora uma pergunta que interessa a eles, nosso público. Para quem não decidiu o que quer cursar, você, como psicóloga, tem algum conselho para dar? É bem interessante quando a gente tem interesse em algumas áreas, pesquisar bastante aquelas áreas, falar com profissionais daquela área, tentar perceber se está adequado com aquilo que a gente mais gosta de fazer e, se possível, também fazer um acompanhamento vocacional no sentido de aprimorar melhor essa escolha. Bom, pessoal, o programa fica por aqui. Muito obrigado pela participação, Salete. Esperamos ter esclarecido todas as dúvidas dos nossos espectadores. Até amanhã.